Jovem morre atropelado por motorista embriagado em Americana, mas suspeito é liberado após pagar fiança. Roubos e até sequestros relâmpagos avançam para a zona rural de Campinas. E ainda, chuva dos últimos dias enche represas na região, mas Cantareira vai passar pela estiagem ainda no volume morto. O Band Cidade começa agora. Boa noite, boa noite. Já se foi o tempo em que morar na zona rural era sinônimo de tranquilidade. Nos últimos anos, a população do campo também passou a ser vítima da criminalidade. Os moradores de uma área de chácaras aqui em Campinas contabilizam várias ocorrências de roubo, furto e até sequestro relâmpago. Quando esse agricultor se instalou no bairro Reforma Agrária em Campinas há mais de 40 anos, ele procurava duas coisas que todo produtor rural deseja: uma boa terra para cultivar e a calmaria geralmente comum na zona rural. A tranquilidade almejada até que durou algumas décadas, mas nos últimos anos a violência atravessou as cercas e porteiras e o sossego deu lugar ao medo. Só na família do agricultor, quatro pessoas já foram vítimas de assalto. A maioria das ocorrências foi de sequestro relâmpago. Eu mesmo fui sequestrado devido a isso. Numa curva de baixa velocidade, me fecharam, me levaram. Fiquei uma hora e meia em poder dos bandidos. Enquanto isso, eles fizeram saques na minha conta. Para aumentar um pouco a segurança, ele instalou um portão eletrônico. E na hora de chegar em casa, só mesmo mantendo contato por telefone. O bairro concentra cerca de 30 famílias e todas já passaram por alguma experiência desagradável relacionada à criminalidade. Este outro produtor rural também foi levado pelos bandidos, junto com a filha e a esposa. Fizeram o saque na conta dela, roubaram tudo que minha esposa tinha e ela. Eu não tinha nada, porque eu tinha saído de casa sem nada. Fiquei umas 3 horas em poder deles. Depois soltaram nós na beirada da pista lá para vir embora. Segundo o levantamento da Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, aumentaram os registros de furtos e roubos na área do 9º Distrito Policial, que atende parte da região. Só em janeiro deste ano foram 213 ocorrências. A estatística de furto e roubo de veículos também assusta. Foram 84 no primeiro mês de 2015. A base da Guarda Municipal mais próxima fica a cerca de 5 quilômetros e muitas vezes não tem contingente para atender os chamados. Os moradores reclamam que faltam rondas da Polícia Militar. Se eles pudessem fazer uma ronda, pelo menos diária, mas na parte da tarde, da noite, que é quando a gente sofre esses ataques, né? Militar é um pouco difícil, eles passam muito pouco aqui, principalmente à noite, não tem essa cobertura pra gente. Bom, a Guarda Municipal de Campinas informou que distribui o patrulhamento pela cidade conforme a necessidade de cada região. Afirmou também que 84 novos agentes acabaram de se formar e vão reforçar o efetivo no próximo mês. Já a Polícia Militar ressaltou que realiza rondas frequentes na região do bairro Reforma Agrária. Com perdão aqui da análise simplista, superficial, que está levando só em conta o drama de quem sofre com a violência. Tudo isso que você ouviu aí da Polícia e da Guarda Municipal, de nada tem adiantado. Ou vocês têm dúvida de que é preciso agir de forma diferente para combater a violência nessa região? Policiais do Batalhão de Ações Especiais de Campinas prenderam um casal que estava com um trator roubado. A máquina que havia sido roubada de uma construtora em Sumaré no último dia 9 foi localizada em uma casa no Jardim Satélite Íris, em Campinas. Na residência, a polícia também encontrou uma nota fiscal falsa. A suspeita é de que o trator seria vendido irregularmente em outro estado. O homem preso tem antecedentes criminais por roubo e uso de drogas. Polícia Federal apreendeu neste fim de semana 3 caixas de cigarros contrabandeados do Paraguai. O material estava em poder de um comerciante, proprietário de um bar na cidade de Elias Fausto. O suspeito disse que tinha comprado os cigarros de origem estrangeira em Campinas. O homem foi detido em flagrante. Em patrulhamento pelo Jardim Itatinga, em Campinas, uma equipe do BAEP encontrou uma motocicleta com placa caseira e na abordagem chegou a uma pessoa que comercializava veículos roubados. No estabelecimento foi encontrado um carro clonado. Os dois homens foram presos em flagrante. Foi enterrado hoje à tarde em Americana o corpo do jovem Lucas Nascimento, de 22 anos. O rapaz foi atropelado e arrastado por um motorista que dirigia embriagado. O autor foi liberado depois de pagar fiança, o que revoltou a família do jovem.
Durante o velório de Lucas Nascimento Araújo, familiares e amigos ainda estavam perplexos com a brutalidade da morte do jovem e clamando justiça. A família Araújo pede justiça. Pede justiça, porque R$ 750 não paga uma vida. Era por volta de 7 da noite quando começou a chover e Lucas decidiu estacionar o carro em que estava neste ponto da Luiz de Queiroz, na altura do quilômetro 125. O motivo era para fechar a lona do veículo por conta da chuva. Foi neste momento que um veículo desgovernado o atropelou e arrastou por 30 metros. As marcas ficaram na picape, que agora está estacionada em frente à casa do jovem. No momento do acidente, estavam com Lucas no veículo, a namorada dele e o primo. No momento que eu olhei para cima, assim, só vi o cara bambeando na pista. E onde que ele chegou a colidir com ele, onde estava o carro. E jogando ele para mais ou menos uns 30, 50 metros. O motorista que causou o acidente permaneceu no local até a chegada da polícia. Ele foi submetido ao teste do bafômetro, que apontou 0,35 miligramas de álcool por ar expelido. Na delegacia, ele pagou fiança de um salário mínimo e foi liberado. A família toda está muito abalada com isso e eu acho assim que isso daí é um erro da justiça brasileira. Entende que a vida da pessoa custa um salário mínimo? Uma postagem no Facebook de Bárbara confirma o que poderia ser uma ironia do destino. Hoje eles completariam 2 meses de namoro. Me sinto morta por dentro. Totalmente vazia. No próximo bloco, bombeiros de Capivari fazem buscas por grávida desaparecida há quase uma semana.